MX1, aí no meio da noite,
e 2 ele consegue assumir. Mas o Jânio tá tudo bem aqui. Literalmente empurrando. O Jânio é que ultrapassa aqui, ó. O Jânio vai saber nesse seguinte. O Jânio vai pegar na volta. São 3 caminhos da liga. Jânio é o Família e Jânio da Liga. Jânio tá tudo bem. Emerson Lira tem uma freada, não deu atenção. Enquanto isso, não tem nada. Vamos fazer de novo que a sensação é horrível. Olha o que está colocado. O Thiago e Johnny está aqui, que já vai ali pressionando. Liga no pista, está vindo para cima do Jânio. E aí, no garoto da Bet 20, a Bet dos VIPs é liderando na número 301. É o Ivador, vem liderando o sol. E a Bet fica para cima da colocação. Entre Jânio e Jânio. Aí o Jânio está liderando na 301. Jânio e Jânio vem de 42 e 21. Jânio e Jânio, todos sabem o número 4. É o top 3. Enquanto isso, o Jânio está vindo no limite e o Jânio e Jânio se desafinando. Recebeu o ataque da penalidade. Fechou. Agora está vindo assim, meu vice-líder do Santa Prova. E não vai passar para o que dele. Os objetivos para o Ivador. Não pode bater, porque vai precisar do perfil.
distância até mais. O Viva Lua já pilotou o Nacional, já pilotou o MX. O coração vai vibrando, fez tudo ok, Cris? Saiu de último, né? Muito veloz, a gente viu aí no vídeo, não tem o que dizer. Mas é que chegou, mas não conseguiu passar. Meus compadres. Show de bola, no Vivador, top. Obrigado, irmão. O Jonathan Pinto, top também. Obrigado, minha sinalização. O espetáculo não ganha nós, né? Perfeito. Show. Perdão, vou terminar, irmão. Não aguento mais. Estou exausto. Muito obrigado a todos que vieram prestigiar esse mega evento. Foi um show feito para vocês. Parabéns aos atletas. E que Deus abençoe a cada um dos senhores. Vão em paz. Quando chegar em casa, ajoelhe no chão e agradeça a Deus pelos livramentos do dia. Assistência, muito obrigado. Fim.